doido que eu vou fazer propaganda de você. Bom dia, com um monte de recebidos aqui da Aloha Shoes. Olha que lindo, gente. Olha que lindo. Vários acessórios bem praianos. Muito obrigada. Handlace mais mescla, muito obrigada pelos presentes. Recebi esse conjuntinho lindo. Olha que lindo, gente. E esse macaquinho aqui, ó. Que eu acho que no corpo que vocês vão conseguir ver depois. Muito mais. Felicidade é isso aqui, ó. Felicidade é isso aqui, ó. Quando chega isso aqui, ó. Quando... ostentação, ó, Gami. É isso aí, agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Meu cabelo vai ficar mais belo ainda. Eu quero ver. Meu Deus, gente. Eu tô querendo entrar. Não tô deixando eu entrar, minha gente. Por que fazem isso comigo? Por que fazem isso, minha mãe? Minha mãe! Foi porque ele quebrou um jarro caro. Mas você tava querendo comer, foi? Aí tava quase esmurrando todo mundo. Foi, meu filho. Foi, meu Deus. Eu tenho medo de você, você sabe, né? Que a gente não se dá muito bem, não. A gente sabe disso, né, meu filho lindo? Você só se entende com meu pai, Onyx. Apenas com ele. Viu? Apenas com ele. A gente faz... Não, não vai... Não, não. Aquele quebrou o vaso. Quebrou o vaso. Ei, Flasco. Volte. Volte. Não, para lá, mamãe, para lá. Partiu o senhor Onyx, entrou aqui, ninguém tira ele mais. Aí pronto, agora que lascou, deitou. Oxi, agora que não vai embora, eu não vou pegar ele porque eu tenho medo. Do gato. Oxi, ele vai pra cima, ele parece um cachorro. Passa aqui. Passa aqui. Onyx. Para, Onyx. Bora. Ó. Cagando pra todo mundo. Como é que é, amigo? Aê, na comida ele vai. Dá pra pensar se a gente é acidente. Se foi por acaso que o beijo rolou. Deve ser coisa de Deus na minha frente. Porque de tantas mil casal não se encaixou. Só preciso de você. Só você. Seu bumbum me faz querer, sem querer, querendo me ver pelada. Caramba! Voltei, tá legal, para malandra jogando. Ei, tá legal, os amigos faturando. Ei, tá legal. Vem sentando. Ah. Novinha, você é uma flor, filho do cabrum se não for. Amarelo lembra ouro, ouro lembra ladrão. Ladrão lembra você que roubou meu coração. Você é... Taqui, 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 rum. Oh! Ai! É Cancun? É! Que lasqueira! Que música, viu, papai? Bailame como se foi da última. Ouvi dizer pois é, mais um dia de gravação, finalizada com sucesso. Queria muito agradecer a Deco, ao Estúdio A, por ter cedido um espaçozinho pra gente gravar hoje lá. Vou colocar algumas imagens pra vocês, assim, do que a gente gravou um pouquinho hoje, viu? Eu vim aqui em Lalá e estamos impressionadas porque o meu cabelo cresceu muito rápido. Sim, muito rápido. 45 dias. A gente não conseguiu nem reajustar os... Cresceu mesmo, gente. Tanto que a gente não conseguiu... Eu tenho que voltar em Rafa pra fazer o corte. Porque o meu cabelo, se eu levanto a tela, meu cabelo tá maior do que a tela. Um beijo, Gami, muito obrigada, Gami. Também me ajudando aí com o meu... Não.
mim é uma delícia. É uma delícia, gente. Cabelo, sério. Cabelo de Lori cresceu muito, gente. Vocês não têm noção. É uma delícia. Minhas vitaminas em forma de gominhas de coração. Acabei de tomar, não posso tomar mais. Pra quem não sabe, eu sempre falo, toda semana praticamente, eu comento com vocês, justamente porque eu sei que tem seguidores novos aqui. Eu estou com telinhas no cabelo pra encher, né, Lala? Pra gente dar uma enchida nas pontas e dar esse movimento. O cabelo de Lori já é cheio. Lori tem a fibra do cabelo muito boa. Isso aqui é tudo meu cabelo, ó, gente. Tudo dela. Nascido aqui. Nascido e criado. Nascido e criado. Mas aí a gente coloca pra dar um cheiar.